Esse ano a Ótica Herô vai sempre, toda semana, dar uma ajudinha para você entender a importância de você ter óculos de qualidade, personalizado, adequado, com lentes, né, que tenham um certificado e garantia, né? Hoje a gente vai começar falando sobre a importância de você ter um profissional na hora de você comprar um óculos, seja de sol como de grau, não é mesmo? Isso mesmo. Bom dia, Graciane. Bom dia. Obrigada mais uma vez por estar Imagina. Aqui. Imagina! E assim, óculos é fundamental que a pessoa que vai fazer a venda esteja bem preparada para isso. Primeiro porque o sol de hoje... Em dia, nós não podemos mais sair à rua se a gente não tiver uma proteção para os olhos. Uhum. O raio ultravioleta, ele prejudica muito a visão. E assim, existem lentes funcionais para todas as situações do uso da visão no dia de hoje. Cuidar dos olhos é fundamental, procurar um profissional que realmente... veja a sua necessidade e indique uma lente que seja própria para cada caso. Até porque você estava me falando, né? Tem gente que fica horas no computador e aquela tela acaba prejudicando, né? Isso, e hoje temos lentes que são específicas para aparelho eletrônico. Uhum. A longo prazo, disse que as lentes, se você não usa uma lente própria para a tela do computador, a luz azul-violeta que é transmitida pela tela, ela é a longo prazo degenerativa. Uhum. Então, da mesma forma que o sol, ele pode prejudicar e dar catarata com o passar dos anos, a luz azul-violeta também é prejudicial, também é um raio ultravioleta. Tá vendo só, gente? É importante mesmo você sempre consultar um profissional da área, para que não estraga mais ainda os nossos olhos, né? A gente está na Ótica Heron e a gente vai passar o endereço de telefone para vocês, que é qual? Avenida Ulloa Sintra 142 e o fone 2534-0404. É Ótica Heron.